e esse é o programa de fim de mês todo fim de mês eu falo sobre o Catarse o que, que o Catarse está fechando né? os projetos que estão encerrando no próximo mês ou nos próximos dias eu estou gravando aqui dia 28 vai ao ar dia 29 então entre o dia 29 e o dia 30, 30 de setembro a gente ainda tem mais duas, mais dois dias, depois até o final de, o final de outubro tem vários projetos terminando no Catarse eu vou falar sobre alguns deles. Aqui no episódio, no programa, quem está passando pela primeira vez, quem está descobrindo o canal do Presto, eu tenho um programa sobre... Eu faço resenhas essencialmente sobre quadrinhos, mas toda última sexta-feira do mês eu falo sobre esses projetos do Catarse. O Catarse é uma plataforma de financiamento coletivo, onde dá para você fazer, ajudar vários projetos, que são de categorias diversas. Arquitetura, urbanismo, gastronomia, fotografia, literatura, música, pessoais, quadrinhos, socioambiental, evento, tem de tudo mesmo, assim, eu sempre faço uma seleção de algumas coisas que tem a ver com o canal, mas tem muito mais aqui no meio. E bem, eu falo sobre principalmente sobre, eu sempre separo jogos, literatura e vários quadrinhos, mas só para vocês terem uma olhada. Tipo Intercept Brasil, canal do Bob, Bob Fernandes. Esses aqui são é, projetos recorrentes, né, que são assinaturas. Mas olha só, vamos ver os projetos pontuais, por exemplo. Do Gerais. Confinada, o livro. Nossa, saiu confinado o livro. É, deixa eu abrir isso aqui. É, de onde viemos, do Carlos Ruas. Eu vou falar sobre ele rápido. Saiu mais livro aqui, mas tem é, outras. Outros tipos de categoria. Ele pegou só livro porque, obviamente, é o que eu mais entro, né? Livro, jogo. Então, o algoritmo já está viciado no que, eu, no que eu entro. Mas olha só aqui um pouco de música. Esse Tirando a Árvore do Armário deve ser algum projeto projeto de literatura, projeto socioambiental sobre o Pantanal, projeto de artes sobre onde a arte há é crianças. Então, entre no, na plataforma. Nem que vocês não, fossem, não forem comprar nada, só para vocês conhecerem que vale a pena. Tem 1864 projetos abertos nesse dia, por exemplo. Bem, vamos, vamos entrar, eu vou jogar confinada confinado, lá para o final, que eu falo sobre quadrinhos depois de tudo. E a gente começa sobre de Robert Howard, o Rebelde. O livro, do, o, o livro chamado O Rebelde, que vai contar. é quase que uma biografia feita pelo próprio Robert Howard em 1927, quer dizer, alguns anos antes, 10 anos antes da morte dele, né? Um pouco, um pouco mais. Que o Robert Howard, para quem não conhece, é o criador do Conan. Então ele faz uma autobiografia, lança esse, na verdade ele escreve isso nunca foi lançado, ele vai ser lançado só nos anos 80 e é nos Estados Unidos e aqui no Brasil a primeira vez. E quem está trazendo é a editora Script. Esse projeto ele tem 12 dias para terminar. Já alcançou a meta, mesmo sendo flexível, ele já alcançou a meta. E vai até o dia 9 de outubro para fazer, para quem quiser participar, fazer o financiamento. Para receber o livro, você paga R$ 69,00. Esse é para os... O, o brinde de porta copo é exclusivo aos 100 primeiros. Mas ainda tem, ó, 35 apoios só foram feitos. O pessoal foi nas outras, nas outras modalidades. Por R$ 69,00 você ganha o livro mais o brinde com frete de R$ R$ reais, reais para ser enviado em novembro de 2021. O livro, ele tem 200 páginas com várias ilustrações e, bem, esse é o primeiro, esse é o Robert Howard para quem gosta de quadrinhos, gosta de literatura, literatura pop. Conhece ele, não tem como não conhecer se gosta dessas desses desses temas. Então, ler um pouco da biografia do próprio autor, falando sobre seus primeiros dias, como que ele chegou a, a virar um escritor, deve ser bastante interessante. Daí a gente vai para Poderes das Trevas, de Brand Stoker. Esse Poderes das Trevas, quem está trazendo é o Sid Vale, mas o Poderes das Trevas é o Drácula, do Brand Stoker, só que a versão integral segundo o texto aqui tem um texto de apresentação todo catarse tem todo um texto de apresentação falando o número de páginas como que ele é o que que ele é tem vídeos e tal e pelo que eu li do poderes das trevas é que esse é a versão estendida do Drácula o livro tem 500 páginas ele foi traduzido diretamente do sueco e o Drácula de Bram Stoker que a gente conhece que ganhou o mundo na verdade é uma versão mais resumida que saíram várias partes, várias pequenas partes da primeira versão que foi traduzida do sueco para a língua inglesa. A versão estendida com o dobro do tamanho da, da edição inglesa. É quatro vezes maior que a versão islandesa, que é apenas a adaptação resumida da versão sueca. O livro original seria esse, em sueco. Aí foi feita uma versão islandesa que foi parar no, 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 na Inglaterra e veio o livro que a gente conhece. Essa versão tem 500 páginas a mais, é trocentas vezes maior. E ele bateu várias metas. R$ 142 mil reais, tem 13 dias para terminar, quer dizer, vai até o dia 10 de outubro, e a meta era 34 mil reais. Mas com é, 140 mil, teve várias, várias metas batidas. Prefácio, marcador de página, verniz localizado, baixo relevo na capa. Mas uma das coisas que mais me chamou a atenção é que ele trouxe ilustrações originais. E a cada X batidas, trazia mais e mais ilustrações originais. Até que a gente tem um livro já com 150 ilustrações da, de, dos anos de 1899 e 1900. Além do livro do Drácula, de 500 páginas, a gente tem ainda várias páginas com essas ilustrações, que é um, é um catálogo de, de gravuras do, da virada, né, do século XIX para o século XX. Além disso, tem toda a parte mais de embelezamento do, do produto, mas tem o um card do Brent Stoker com uma mini biografia, tem um grupo do Telegram com leitura coletiva supervisionada, né, um clube de leitura do, pro Drácula. Esse postal que achei bem legal, é um do mapa antigo da Romênia, enfim, muita, muita coisa, ainda tem meta para abrir, Ó, com 425% ganha um quadro comparativo dos romances. Do Drácula e Poderes das Trevas, né? Mostrando o que, que tem de diferente nas duas versões. E 417. 417 está próximo de bater. Conseguiu tudo isso? É bem provável que consiga. E depois tem ainda uma palestra. Como eu disse, até o dia 10 de outubro, pode, pode contribuir. E o livro sai a partir de R$ reais. É o livro mais postal, mais marcador de página, mais cupons para Clepsidra e esse outro, essa outra editora, não sei qual, Ex máquina Eu tenho um livro dessas duas, dessas duas editoras, não sei se eu já comentei aqui, já fiz resenha de livros dele, deles, mas enfim, são editoras até interessantes, pequenas, mas são editoras interessantes. Aqui ele indica R$ 108,00 e fala que o frete é de R$ 15,00 para o Brasil inteiro, que será adicionado no próximo passo da da, do, do financiamento. A ideia é que o livro seja entregue aqui no próximo passo, nesse, próximo, nesse próprio passo. R$123,00 vocês conseguem comprar o livro para ser entregue em março de 2022. Vamos para o próximo, a gente entra para jogos. Mar de Mentiras, o Tomás, é, Tomás Radikeiroz. Mar de Mentiras é um jogo de tabuleiro, de blefe e de bem, de passar a perna no amiguinho para você ser o grande pirata do navio que está à deriva já que não tem capitão nenhum né tomando conta dele o jogo é de 3 a 6 jogadores e ele tem quatro dias para terminar quer dizer até o dia primeiro de outubro é possível fazer o financiamento a meta é de 12 mil reais já bateu atingiu 29 mil reais até foi financiado em 9 horas foi super rápido o financiamento e tem várias metas extras já já batidas com cartas novas, então é interessante entrar para vocês conhecerem mais do projeto. Aqui para conseguir o, o jogo a partir de R$ reais mais 32 de que é R$ reais, vocês recebem em dezembro de 2021. Então é um presente de Natal esse Mar de Mentiras. Continuando o jogo, mas agora jogos jogos de RPG, Masks, a nova geração, editora Círculo Camaleão bem, Masks da nova geração já dá para perceber que é um jogo de é um RPG de super-heróis. No caso, eles usam aquele quem joga RPG e conhece mais sistemas, é o Pai, é Power the Apocalypse, é um tipo de sistema que vários jogos estão estão utilizando para aplicar nos seus cenários, mas que usa só dois dados de seis lados mais os atributos para fazer qualquer coisa. E me interessou bastante, é um sistema de certa forma simples, mas com um sistema simples para funcionamento em mesa, mas que tem bastante vários elementos. O livro, ele está na meta tudo ou nada de 35 mil reais, conseguiu até agora 20 mil, então ele precisa de ajuda para bater. Se não chegar a 35 mil, a, o dinheiro é devolvido para quem contribuiu. O jogo, né, o livro, ele pode ser con conseguido até o dia 4 de outubro, então está terminando, como eu disse, sete dias para terminar. E o projeto, ele vai a partir de 35 reais a versão PDF. A partir de 60 vocês... Não, a partir de R$70,00, com frete... É, eu ia clicar, mas o frete já está incluso. Então, a partir de R$70,00, você ganha o livro, mais o PDF de fichas, o PDF do livro básico e o PDF dos baralhos de vilania e de heróis. É um sistema legal que usa baralhos para ajudar na dá um outro tipo de mecânica para o RPG além óbvio do livro físico. A editora tem várias pessoas, mas uma delas é a Ana Recalde e ela, bem, aqui está o descritivo dela. Ela tem vários HQ Mix. e um dos quadrinhos que eu, o quadrinho que eu conheci que me foi apresentado Ana Recalde foi esse Bela Dona e é um quadrinho de horror muito legal. Ele saiu, se não me engano, pela editora Avec. Depois, bem. Procura por ela dona, é um quadrinho de terror legal, já fiz resenha no canal faz bastante tempo. E tem inclusive o jogo de RPG que foi feito nesse nesse cenário. Vale a pena ir atrás, tem outras artistas, Andréa Fernandes também conheço ela, Thiago Lima. Thiago Lima, bem, ele é da literatura fantástica dos RPGs. Eu não sei. O Thiago Lima, eu acho que é o único que eu não conheço. Enfim, 20 mil precisa de ajuda então quem curte RPG quem curte super heróis ou quer começar a jogar RPG e gosta de super heróis deve ser uma boa uma boa porta de entrada o livro aqui tem editora recompensas e vai fala até o prazo ele é para ser entregue em fevereiro de 2022 vamos lá continuando Storm integral aqui a gente começa os quadrinhos o Storm, eu fiz um podcast junto com o Rafael, fazendo uma entrevista com um dos editores da editora Tundra, que é uma editora iniciante, e eles estão trazendo essa revista que já veio para o Brasil, publicado no final dos anos 80, início dos anos 90, pelo menos foi inicialmente publicada, uma revista holandesa. E tem. É, são 26 edições que vão ser compiladas em seis volumes aqui no Brasil. O editor foi explicando lá no podcast. que vocês podem encontrar no é o Fortaleza Quântica, vocês podem encontrar por Spotify, ou então tem a live que a gente gravou, né, a versão estendida do podcast, aqui no canal do Presto mesmo. Mas enfim, Storm, ele tem uma pegada que mistura a literatura poop, principalmente o Edgar, Edgar Rice Burroughs, me lembra muito A Princesa de Marte, mas ele vira com influências da década de 50, com as invasões alienígenas, e tem coisas também da década de 70, enfim, tem várias referências que a gente pode encontrar em Storm. Essa primeira edição, todos os desenhos são do Don Lawrence, na verdade a coleção inteira dos seis volumes são do Don Lawrence, mas tem roteiros de vários autores. O projeto está em meta flexível, meta de 69 mil reais. É uma meta que compreende todo o processo de publicação de uma revista internacional. Está com 44 mil. Se não for completo... Tudo bem, esse Storm vai ser enviado para casa de todo mundo e vai dar continuidade para os próximos. Porém, se vocês ajudarem, eu já ajudei, mas se vocês ajudarem a, a contribuir para aumentar essa meta, bater essas 69 mil reais, o processo para trazer os novos Storms só vai ser acelerado. Bem, o projeto vai até o dia 30 de setembro, está terminando é, logo agora, e aqui, a partir de. R$ 69,00 com frete de oitenta e R$ 89,00 vocês levam a revista para casa. Olha só um pouco da arte. Vocês veem aqui nesses nesses recortes que foram feitos. Não é arte de capa, é arte interna da revista. Esse aqui é o, é o Don Lawrence. Né? Ele morreu, infelizmente, em 2003. E olha aqui um pouco do, do quadrinho, da da parte interna especificamente, é bem interessante, me chamou a atenção logo na primeira vez que eu via a revista e vai ter cerca de 208 páginas coloridas em 24 por 32, é um tamanho bem, bem grande. Tem as metas estendidas, mas ajudem pelo menos a bater a meta principal para agilizar trazer as próximas, os próximos volumes. Ele vai ser entregue em novembro de 2021, então está quase pronto. Inclusive o processo de palonamento que eles estão refazendo. Dá para ver tudo isso pelo YouTube da editora Tundra. Então, entrem lá, dêem uma procurada e vão no podcast para conhecer um pouco mais dos detalhes. Continuando: Os Contos do Griot, A Origem do Tambor do Jean Carlos. Esse quadrinho me chamou bastante atenção, achei que ele fosse uma pegada completamente infantil, mas ele tem uma ideia de trazer, de desenvolver mitologias do continente africano, de vários países do continente africano, em volumes separados. Quer dizer, esse primeiro volume, ele vai ter, se não me engano, 64 páginas, tem aqui para baixo, falando quantas páginas tem, e ele vai, vai trazer três histórias, 64 páginas em preto e branco, vai trazer três histórias de mitos, lendas de países diferentes da, da África, do continente africano e é bem interessante conhecer um pouco mais dessas outras culturas, olha só das terras da Nigéria, a Madagascar, da África do Sul, ao Egito. A gente precisa conhecer um pouco mais da história não só da Europa ou da Ásia ou dos Estados Unidos, mas de outros lugares, dos povos originários, de toda a América Latina, do continente africano, do continente, não sei se dá para falar que é um continente, mas de toda a, as a Polinésia Oceânica, né? a Oceania, dos suas várias ilhas e bem, são... o mundo é muito grande, ele tem muita cultura e quanto mais a gente conhecer, mais interessante vai ser a nossa, mais diversidade a gente vai ter para nossa pra nossa própria formação. Bem, a ideia é que essa meta é uma meta tudo ou nada de 16 mil reais, e eles conseguiram 14.757 Falta pouquíssimo, 92%. Porém, faltam também poucos dias. 30 de setembro termina. Então, tentem ajudar esse Contos do Griot a ver a luz e chegar à mão das pessoas. O projeto, ele vai. Esse aqui são as, os formatos PDFs, então quem quiser só ver o PDF pode ser por aqui também. Mas vocês podem conseguir por 40 reais mais o frete. Não. R$40,00 com frete grátis tá? já está esgotado. R$45,00. Ah, bem, R$45,00, R$5,00 reais, reais a mais só. Três postais, book plate autografado, marca-página, com frete incluso. Vocês recebem essa revista em janeiro de 2022 em casa. Legal, interessante. Acho que pelo menos entrem para vocês conhecerem um pouco mais da arte, um pouco mais da explicação de como funciona. Vamos lá? Ping Pong, esse mangá aí bem interessante da Indivisível Press. É uma editora independente e Ping Pong Drama vai trazer uma história sobre ping pong. É o primeiro volume de uma série. Eu não sei quantas edições que eles pretendem trazer, mas a ideia é que isso aqui vai ser é, trimestral. Acho que está tá explicando. A cada três meses, uma edição nova será publicada. Dessa ping pong drama. E é uma história. É um shonen, basicamente, mas que se passa. Com, é um shonen com traço oriental, de mangá, né? de mangá shonen mesmo, mas que se passa num cenário mais escolar brasileiro, por assim dizer. Leem a descrição, acho que vocês vão entender melhor. Gostei da arte, tem até as primeiras 10 páginas num, numa prévia, então dá para vocês conhecerem um pouco melhor. Do que só essa essa amostra aqui. A revista tem 120 páginas. Em formato A5. Até. Já bateu meta. E até o dia 7 de outubro. É possível contribuir. Para a é, revista. Para conseguir ela. Vocês pagam 48 reais. Com frete grátis. Mais o que tiver de meta estendida. E agora a gente vai para a Ive Mistérios da Terra. Que vai trazer uma ficção ambientada. Nas missões jesuítico-guaranis do século XVIII. Essas missões, elas compreendem principalmente o Rio Grande do Sul, a Argentina, mas tem alguma coisa no Uruguai, Paraguai e Bolívia. Acho que principalmente aquele, aquela aquela parte do oeste, no, é, noroeste do Rio Grande do Sul tem todo o, a, o departamento de missões na, na Argentina e a parte sudeste da, né, o, o Paraguai o sul do Paraguai mas a parte Sudeste da Bolívia tem missões jesuíticas em toda essa área é um livro que me chamou atenção não sei se é porque eu sou historiador mas porque trata de povos originários ou no caso histórias de contato e pela cara deles não é um contato muito agradável porque não foi, conta, não foram contatos agradáveis mas são revistas em preto e branco, uma revista em preto e branco em 80 páginas enfim, tem um pouco da arte aqui, eu gostei bastante da arquitetura, que é, é, é uma das missões, eu já é, fui, passeio faz uns 20 anos conhecer as missões brasileiras brasileiras e argentinas e aí são várias visitáveis vale a pena ir, eu não vou falar qual que é o nome dela, eu estou tentando lembrar mas minha memória é muito ruim mas tá igualzinha vão lá que vocês vão Vão reconhecer. Enfim, a revista está numa meta flexível, então ela vai ser entregue de uma forma ou de outra, mas é bom ajudar essa, esse fomento de, do quadrinho nacional. O projeto ele vai até o dia 8 de outubro, então tem um tempinho, pelo menos mais uma semana, e a partir de 20 reais vocês ganham o PDF, a partir de 40, vocês, se vocês moram em Porto Alegre ou Bento Gonçalves, vocês podem pegar a revista em mãos. E a partir de R$ 40,00, mais o frete de R$ reais vocês recebem o livro impresso, mais um marca-páginas. Enfim, a revista tem prazo para entrega para novembro de 2021. Então, praticamente tá, já está pronta, está né? na, nas vias finais. Depois, de onde viemos, por Carlos Ruas. É, eu peguei essa revista porque normalmente tem várias revistas, vários livros, eu tenho que fazer uma seleção enorme. Dessa vez eu acabei selecionando tanto que eu resolvi pegar outros grandes conhecidos né grandes autores. O Carlos Ruas, ele é um autor que dispensa apresentações, não precisa estar eu aqui tentando apresentar quem que é esse cartunista quadrinista que tem entre as principais criações né os, o, aqueles os, o, o, tem um cão e um gato, mas principalmente o Deus dele, o Deus e o demo. Que eu acompanho, ele é muito, muito engraçado. Ele está lançando esse livro agora, de onde viemos que convida vários artistas nacionais, na verdade, 12 artistas nacionais, para contar histórias histórias de criação de diferentes é, diferentes povos, diferentes etnias. Então é um livro, ó, são 12, 12 povos, 12 etnias, um livro de 128 páginas, e a gente tem o Anderson. A UAS para falar sobre a, a, a religião voodoo. A Cecília Ramos para as Ilhas Banks. A Dan, o Daniel HDR, a, a mitologia grega. O Guilherme Bandeira, mitologia maia. O Gui Nascimento, mitologia nórdica. Gustavo Borges, a mitologia chinesa. O Jianlins, a mitologia yorubá. Alaís Santos, mitologia indígena. Né, dos povos originários, provavelmente, eu acredito que sejam. O povos originários nacionais, o Mário Cal, mitolo, mitologia egípcia, o, a Paula Tabata, mitologia hindu, Paulo Moreira, mitologia eslava, Peti Abel, mitologia cristã. E desses autores, bem, se vocês acompanham o canal, vocês sabem, Mário Cal, já falei quase todos os quadrinhos dele, eu lembro, oh, o Jolins, ele é do Contos do Griot, por exemplo, que eu estava acabando de comentar, o Gustavo Borges também é outro autor que dispensa apresentações mas já comentei sobre algumas alguns quadrinhos dele inclusive pétalas o Nascimento eu já eu conheço daniel hdr outro que dispensa apresentação trabalha para o mercado externo mas tem um, um, alguma produção nacional que eu já comentei aqui no canal anderson alves também eu conheço ele como ilustrador enfim o livro é bem bacana a, ah, o humor do Casas ruas ele é bem divertido. Ele bateu a meta tudo ou nada alta pra caramba de setenta mil Ele bateu trezentos e quatro mil reais 434%. tem várias metas extras já conquistadas e enfim até o dia 10 de outubro vocês podem participar a partir de trinta reais vocês ganham o pdf mas a partir de e cinco mais o frete de vinte e quatro setenta e nove reais vocês levam o livro físico de onde viemos. E agora a gente vai para Autofagia por risco impresso. Esse é um quadrinho que me chamou atenção porque a ideia é ele trazer uma coletânea de quadrinhos experimentais sobre o tema de quadrinho e abstração. Bem, é um tema abstrato, é um é uma histó são histórias, uma coletânea de histórias abstratas. Aqui a gente tem algumas das imagens do que pode do que a gente pode encontrar, mas me chamou a atenção justamente por ser inusitado. A revista tem 47 quadrinistas e ensaístas, 22 brasileiros, 19 do exterior, com 60 quadrinhos, 6 ensaios inéditos, além de uma introdução escrita pela teórica e crítica Maria Clara Carneiro, em 372 páginas de quadrinhos. 372 páginas, segurem esse número. Olha só, confirmando, 372 páginas. E aqui estão os autores e tal. Aqui um pouco da arte. Esse aqui é um livro, além de para quem gosta de quadrinhos, quem quer experimentar arte abstrata, justamente para quem gosta de arte abstrata, para quem gosta de, de ter um catálogo de arte, essa, essa revista é, faz esse papel também. O projeto ele é uma meta. Flexível, então ele vai acontecer mesmo não atingido, atingindo, mas é engraçado que ele está justamente na metade, em né? R$ 5.001,00, está um pouco acima da metade. A meta de R$ 10.000,00 tem 14 dias, quer dizer, até o dia 11 de outubro para conseguir fechar os 50%. A revista é a partir de R$ 69,00, vem esse adesivo junto, e o frete de R$ quer dizer, R$ 83,00 para entregar em novembro de 2021, esse catálogo enorme, né, que é muito grande. Em seguida, Martin, professor de arte, a primeira temporada completa. Esse me chamou a atenção também por ser um professor de arte, contando em quadrinhos quase de uma forma biográfica como que ele lida com os alunos dele. São tirinhas, deve ser divertido, principalmente para professores inclusive professores de história, de geografia, de literatura, né? português e arte que vai trabalhar com essa temática. A revista ela vai ter 48 páginas e aqui tem as especificações, né? papel, tamanho e tal. O projeto ele vai até o dia 14 de outubro, tem um tempinho ainda, mas é uma meta tudo ou nada. Ele precisa de 10 mil reais e tem 8 mil, já tem 83% dá tempo ainda de bater a meta, mas Ajudem o pobre professor de História da Arte e quadrinista a partir de R$ 55,00. O livro impresso com frete gratuito, já sendo enviado para todo mundo. Aí tem marcador de página, nome na lista de agradecimentos. Com previsão de entrega para dezembro de 2021. Continuando, confinada o livro. Esse aqui foi apareceu naquele momento. Confinada. Ele é um livro, na verdade é uma história que eu acompanho pelo Instagram, e que agora vai sair o livro. Eu lembro do, do anúncio que ia sair esse livro. E é, putz, é, ele vai tratar sobre questões sociais, é, principalmente de uma empregada e a sua, e a sua chefe, né, a, a dona da casa que ela trabalha, né, uma empregada doméstica com a dona da casa que ela trabalha, questões de racismo. É muito bacana a história. É muito. Ela não é engraçada, ela é extremamente incômoda, ela faz mal porque ela é extremamente real. Então, bem, conheçam a meta Flexível, uma meta de R$ 69 mil. reais Ela é alta, mas é justamente para toda a etapa de produção do livro, né? não é uma meta maquiada. E, bem, ele já tem 5.300 e está começando agora. Ainda até o dia 28 de outubro é possível contribuir para a revista para a revista chegar em, na sua casa. Ela vai ter 128 páginas. Aqui está falando 128 páginas. Mostra os personagens. Então entrem para vocês conhecerem Leandro Cisa, a, a Tricila Oliveira. Para vocês conhecerem um pouco mais, sigam ele no Instagram, né? ou a editora né? no, no Instagram. Eu sigo os dois. Os dois, o Leandro Assis e a, Tri a Triscila. e aí sempre aparece duas vezes, acabou lendo por dia, E enfim. Entre em que vale a pena a revista para chegar em ca na, na casa de todo mundo, ela a partir de R$ reais mais 10 de frete. tá aqui. R$ reais Todo mundo consegue. Nas primeiras 48 horas tem a edição com 20% de desconto acesso a encontro online com os autores, ima, poster, marca página e o livro postado antes do lançamento nas livrarias que depois vai para as livrarias. A entrega para novembro de 2021 ou quando você é, se chegou um pouco depois, a versão de 59 vai ser 67 mais 10 vai dar 77. Não é tanta diferença, então dá para esperar mudar o cartão se for o caso. Se perder as 48 horas, mas deixa na, na agenda para ver se esse, esse confinado que A história é, é bem legal. Agora a gente vai para Z, a Marca da Liberdade, que é mais uma edição dessa coleção Escafandro da editora UB, é, Ultimate Bacon Editora. Bem, essa revista ela foi desenhada e é uma adaptação feita pela Germana Viana. Essa coleção do Escafandro tem adaptações de literatura clássica, basicamente, mas às vezes não tão conhecida, pelo menos não tão conhecida pelo próprio livro. O primeiro eu fiz, inclusive, resenha aqui no canal, que era sobre o vampiro. É um livro clássico que fez referência, foi a base para o Drácula do Bram Stoker depois, mas nem todo mundo conhece. Enfim, é uma coleção muito legal. Esse aqui, como eu disse, é desenhado, né, e adaptado pela Germana Viana, tem as coisas da Fabiana Signore, Signorini, e tem 26 dias para terminar. A meta, a meta é baixa e tal. Até o dia 23 de outubro vocês podem contribuir para a revista por R$ 18 para receber a revista, para entrega em novembro de 2021, aqui com frete de R$ 10. Reais. Então, a partir de R$ 28 reais, vocês recebem a revista em casa. Aqui vocês conhecem um pouco mais, vale a pena entrar. Bem, eu estou me repetindo, sempre falo isso. É legal que esse do Ultimate Bacon, você consegue adquirir outras edições, né, da, conseguir a caixa ou outras edições que foram lançadas pela própria, pela própria editora. Ou esse, por exemplo, o Gibi de Menininha, desse né, apre, apresenta a Patrícia, que a Germana Viana fez, é uma coleção da própria Germana Viana independente. E vamos para do Daniel Hugo, África Fantástica, mais uma publicação do editora Script, fantasia, ficção científica e terror nos traços de um dos maiores quadrinistas sul-africanos. É legal que a editora Script está ampliando cada vez mais o catálogo e esse ano uma das frentes que ela resolveu trazer são quadrinhos do continente africano. E aí tem tá, vários que já foram lançados, esse aqui. É mais um deles, a meta já foi batida. Até o dia 24 de outubro é possível adquirir a revista. E a partir de R$ 49,00, mais 12. A partir de R$ 61,00, é possível adquirir essa, essa revista. Depois, e vem inclusive um print né, exclusivo. Depois é possível conseguir comprar as revistas da Script. Mas tem que ser pela, principalmente pela Amazon. Eu não lembro se eles têm outra. Outra forma de compra. Mas se for pela Amazon, tem um link da, o link aqui embaixo que ajuda bastante o canal. A revista vai ter 104 páginas e são várias historinhas, né? É uma antologia. Agora a gente vai para Adam Wild, edições 3 e 4, Roteiro do Jean Franco Manfred, edição nacional pela editora Saikan. E essa aqui é uma série da Sérgio Bonelli Editora. Já estou entrando, né? já estou rumando para o final, falando sobre as revistas da Sérgio Bonelli. E bem, o Adam Wilde é um aventureiro escocês no continente africano, no, com história se passando no século XIX. A história é divertida, ela é bem, ela é bem interessante, o volume 3 e 4 vai trazer até a edição número 12, se eu não me engano. Foi 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 e 13, até a edição número 13 italiana, de, num total de 27, mas num total de 8 edições nacionais que é a. Saikam pretende pretende publicar olha só até assim até a edição número 13 e depois vão ter outras edições futuras para o ano que vem bem o Adam Weide, ele tem um roteiro muito bom o é, sérgio Bonelli editor e é difícil não gostar das revistas dele é uma revista essencialmente de ação e eu já discuti ela no canal algumas vezes mas que eu Quero frisar, é o roteiro de Gianfranco Manfredi, que é um roteirista com um apreço histórico muito grande e que vai trazer muitos elementos para esse universo do Adam Ward. Vale bastante a pena. A meta está com 97%, está quase batendo, acredito que vai bater em breve, mas até o dia 14 de outubro é possível contribuir para conseguir a revista. E a partir de R$ 90,00 vocês recebem as duas Edições 90 mais 24, né? 114 reais consegue as duas edições. Lembrando que são calhamaços, eles têm ó, aqui 298 páginas. Cada edição é, da, da Bonelli são 96, então é, são revistas bem grandes. Para vocês que não pegaram desde o início, acho que até dá para pegar a edição 3 e 4, qualquer edição é possível compreender mas é sempre melhor pegar desde, a primeira, desde o primeiro volume e eles têm nesses, nesses, formatos aqui. Até acredito que se vocês entrarem em contato é, com, a, com a, editora, eles, né, o Neymar da editora Saikan, eles podem abrir exceções aqui, abrir mais um, um tipo de financiamento para edição só número um, edição número um e dois e tal. Conversem lá na, na editora Saikan. Bem, o, o prazo de entrega é Dia de novembro de 2021, então está tá chegando também. Agora, Nathan Never, volume 2 e Prisioneiro do, do Futuro. É um catarse duplo da editora grafite ela não costuma fazer isso. Esse foi uma, uma experiência, mas acho que não deu muito certo, porque não está. Tá, tá um pouquinho longe da meta ainda. Tem 13 dias para fechar, quer dizer, vai fechar dia 10 de outubro. E aqui a gente tem tanto Nathan Never, volume 2, com as edições 4, 5, 6. Da, da mensal do personagem, com 336 páginas, 24 páginas em cores e tal, quanto esse Prisioneiro do Futuro, deixa eu ver se tem uma, uma, a, a própria capa aqui, é o primeiro crossover do Nathan never com Martin Mister, e que eu já li essa, eu já li toda, tanto essa versão, esse segundo volume do Nathan never quanto o volume do, do crossover e é, são histórias muito legais eu gosto muito do personagem o personagem se passa as histórias se passam num, num futuro mais é, mais é, neon noir vai ter uma inspiração no Blade Runner mas vai muito além disso tem várias referências cinematográficas é um universo bem rico bem interessante e enfim para conseguir essa revista até o dia até o dia é, 10 de outubro como eu disse mas para conseguir os dois, 104 mais 27, 131 reais. Vocês recebem as duas com marcas páginas, é, cards e essas, essas coisas para entrega em março de 2021, é a previsão de entrega. É possível comprar também só o Nathan Never, só o crossover ou qualquer outra combinação também, é só entrar em contato. Eles fazem as combinações com o catálogo da, da editora. A própria Graffiti tem alguns projetos em aberto atualmente, além do Nathan Never, é, o volume 2 O Prisioneiro do Futuro. A gente tem Habitantes do Cosmo, que é um livro com a Francélia Eu também fiz uma entrevista junto com o Rafael do Multiverso 38, lá no canal do Preston, mas para depois fazer o podcast do Fortaleza Quântica. Começou agora, é uma ficção científica que se passa no futuro, tem elementos da cultura cultura brasileira, e tem 79 dias ainda, tem o K no do Júlio Shimamoto, são histórias de samurai desenhadas pelo Shimamoto, e o terceiro volume do Samuel Stern também, que abriu recentemente. As outras edições que eu sei, elas estão sendo enviadas. E para finalizar, não é Catarse, mas é uma editora que veio, que eu conheci pelo menos pelo Catarse, porém ela é mais antiga que isso, ela não começou no Catarse, que é a editora Red Dragon. E aqui ela saiu do Catarse para economizar os 13% que ficam com a plataforma, mas ela manteve a, a ideia de pré-vendas com preços promocionais. Aqui, só para vocês saberem, Geia, Despertar de cutulo O Sangue dos Imortais e Lilith são revistas que estavam em pré-venda recentemente e já foram enviadas, né? E agora a gente tem pré-venda tanto o Conan, o Bárbaro, o volume. Na verdade. Não é Conan o bárbaro, é o Rei Bárbaro, são histórias do Conan, mas não pode utilizar esse nome pelo menos na capa, e são histórias italianas do personagem, né, do Cimério que a gente conhece do Robert Howard. Aqui tem o volume 2 em preto e branco, volume 2 em colorido. Ainda tem em aberto a própria última caçada, Câmulos, a filosofia de Conan e entrou recentemente o Mr. No volume 2. Foi no começo de setembro. Quando eu estava fazendo junto com o Rafael, é sempre o Rafael do Multiverso 38 no meu canal, fazendo uma live, que é o Clube de Leitura. A gente comentou o primeiro volume e aqui está o volume 2, em pré-venda. E ele está a R$ 49,00. Para ser entregue até. A... Eu tenho as edições 245 a 248, com 396 páginas. A ideia, eu acho que não tem anotado aqui, mas é que seja entregue para dezembro, dezembro de 2021. E, enfim, é, esse foi o, o, o vídeo. Ficou maior, obviamente, sempre do que eu planejo, mas espero que vocês tenham gostado do vídeo. Curtam o vídeo, assim o canal, se o para do Presto Facebook, me sigam no Instagram, onde eu falo sobre filmes e séries todos os dias com resenhas novas. E tem o link da Amazon, qualquer compra do link da Amazon ajuda o canal. Essas editoras, tanto a Grafite quanto a Red Dragon, tem coisas que aparecem pela Amazon também, que eles publicam lá, a script também, mas é, contribuam diretamente com a editora, dire diretamente com o Catarze, que ajuda muito eles a não ter esse entreposto e eles receberem, conseguirem agilizar mais as publicações. Além disso, tem também o podcast Fortaleza Quântica, falei dele várias vezes durante esse episódio. Spotify, Uncle Rage, eu, o Rafael e outros amigos, a gente faz entrevistas, conversa sobre filmes, séries, quadrinhos. E é isso. Espero que tenham gostado do vídeo. Comentem, a gente conversa nos comentários. E compartilhem, compartilhem bastante esse vídeo do Catarse para que o Chapéu do Presto chegue. Para outras pessoas, mas principalmente porque o catarse e esses projetos cheguem na mão de outras, né, nos olhos de outras pessoas. Valeu, vou ficando por aqui, até mais e bons quadrinhos.